apostila, né? Parte 3 do nosso estudo de ciências das aulas remotas, nessas aulas programadas. Aqui, então, Ciência da Natureza, parte 3. Junho de 2020. Eu coloquei uns recadinhos aqui para vocês, se vocês tiverem dúvidas, né? O número do WhatsApp, meus e-mails. E coloquei também esse recado, que não é obrigatório os vídeos, né? Então, o aluno não tem obrigação de assistir os vídeos, mas é uma oportunidade de aprender mais sobre o assunto, ou até entender. Às vezes a gente lê e não entende o que está escrito, né? Mas consegue, quando assistir o vídeo, consegue compreender melhor a matéria. Então eu pensei em não colocar os vídeos, porque tem algumas pessoas que às vezes não conseguem acessar, mas também é injusto com aqueles que conseguem, ou que têm vontade, né, de assistir, né? Não cobrei nada sobre os vídeos nas questões, mas acredito que ajuda bastante para resolvê-las também. Bom, deixa eu passar adiante aqui. Então, o reino das plantas, né? Reino plantar. Nosso assunto nessa terceira parte da ciência da natureza é sobre o reino das plantas. É difícil de... Aqui uma coisa importante que eu coloquei, né, que a educação continua, né? Nós estamos em quarentena, mas a educação continua, né? As aulas foram suspensas para os alunos ficarem em casa, né? Não é para estar passeando. Mas também não é férias, né? Tem gente que está pensando que tá de férias, mas não é férias. Não é momento de passear nas ruas, nem de se reunir com os amigos. Nada de beijinhos, abraços, aperto de mão. Redobre o cuidado com a higiene. E aproveite esse tempo para ler, estudar, assistir filmes e séries. Jogar videogame, conversar com a família. Né? Às vezes a gente não tem muito tempo de ficar com a família, mas agora a gente pode até estudar junto, né? Então, o reino das plantas é composto por organismos eucariontes, pluricelulares e autotróficos por meio da fotossíntese. O que significa ser eucariontes? Possuem células, né, completas e com o seu núcleo, né, o núcleo dessas células é dividido por membrana nuclear, que é a carioteca. Então, o núcleo dessas células, né, é individualizado e são pluricelulares, né? São seres que têm muitas e muitas células. E autotrófico por fotossíntese. Auto, né, significa que fazem por si, né, o seu próprio alimento. Então, autoproduzem o seu alimento por meio da fotossíntese. É o reino das plantas, né? O conjunto das briófitas, pteridófitas, gimnospermas e angiospermas. Então, a gente tem 4 aqui que formam o reino das plantas. Aqui a gente tem exemplo, né, das briófitas, que é aquele musgo que fica nos lugares que normalmente a gente vem perto de caixa d'água, que tem bastante umidade nas calçadas, a gente tem um tapetinho verde, né? E aqui tem uma ampliação que melhora cada plantinha. Aqui a gente tem como exemplo das pteridófitas, as samambaias, as avencas. Aqui das gimnospermas a gente tem o pinheiro, né? O pinheiro do Paraná é uma árvore característica aqui do Brasil, né? Que é sempre utilizada, né, para exemplificar esse grupo das gimnospermas. As angiospermas são plantas, como são as plantas superiores aqui, que tem todas as que têm frutas. Vocês veem que nessas outras aqui não tem flores nem frutas, né? Mas as gimnospermas, então, tem tudo. Os organismos do reino plantar são multicelulares, com células eucarióticas, são autossuficientes, ou seja, produzem através da fotossíntese, sendo assim chamados de autótrofos. Todas as células vegetais possuem celulose em seu aparelho celular, vacúolos, cloroplastos em seu interior. As organelas aqui são partes da célula, né, para o funcionamento delas. Os cloroplastos aqui tem clorofila, a parede celular, né,
é aquela que tem a celulose, né? A famosa celulose que a gente fabrica o papel. Os vegetais foram os primeiros colonizadores da Terra. Graças à sua autossuficiência alimentar, eles conseguiram conquistar o ambiente. E é através das plantas que a vida no planeta se mantém. Sem plantas, não tem vida, né? Ninguém sobrevive. Elas são a base da cadeia alimentar. Então, são os produtores, né? Aqui a gente tem o esquema da fotossíntese, que a gente já estudou ano, mas sempre é bom relembrar. Então, a gente está aqui com a planta no solo, as suas raízes, e pelas suas raízes ela absorve água, H2O, né? Fórmula química da água. E pelas folhas ela absorve o gás do ar, tá? O CO2, está absorvendo, a setinha está entrando, né? Libera nesse processo o gás oxigênio, a setinha saindo. E para ocorrer esse processo de fotossíntese é necessário solar, né? Então, a energia da luz está recebendo energia. E a glicose, 6H2O6, é o produto, né? Junto com o oxigênio, né? Produto dessa reação química, né? Desse acontecimento, desse fenômeno. A glicose é o alimento da planta. Então, tudo isso serve para ela produzir glicose. Claro que o oxigênio quem se beneficia é a gente, né? Mas ela produz também. Bom, aqui a gente tem... deixa eu ver que eu acho que eu não passei... Acho que eu não passei nenhum vídeo ainda, né? Gostaria de mostrar para vocês, mas acho que não passei. Não. Vai estudar os grupos agora separadamente, tá? Grupo a grupo. Esse aqui já tá lá no primeiro grupo, então, que é o grupo das briófitas. Eu coloquei aqui para vocês verem um videozinho aqui no YouTube. Eu coloquei, enviei para vocês online porque eu acho mais fácil de entrar nos vídeos, né? Porque a gente clica aqui e aí entra direto, que não precisa estar copiando, né? Só que eu não tô conseguindo entrar direto. Meu Deus do céu. Clique para seguir. Vamos ver se agora eu consigo. Tá meio trancadinho no meu computador. As horas que eu tô tentando. Não tá me obedecendo em nada. Se vocês, no caso, no celular, vocês vão clicar aqui e vai ir direto, né? E aqui também deveria ir no computador, mas não tá acontecendo isso, né? Deveria, mas querendo obedecer. Eu vou copiar aqui, então, já que ele não tá querendo ser legal comigo. Copiar. Tentar abrir uma página aqui para colocar. Eu acho que é o computador mesmo que tá muito cheio de coisa. É o computador mesmo.